Está começando mais um Moda e Estilo aqui pela Plena TV. E hoje eu vou falar sobre moda infantil. Estou aqui na Xodózinho para a gente conhecer a coleção Outono e Inverno da loja. Vem comigo! E agora eu estou aqui com três clientes queridos da Xodózinho. E como as bolsas são o carro-chefe da loja, vou pedir para as meninas escolherem qual peça que elas mais gostam. Estou com Duda Correia, Júlia Rangel e Malu Tavares. Duda, qual a sua peça preferida da loja? Bom, eu gosto muito das bolsas. Eu gosto muito dessa aqui da Raposa. E não podia faltar também a da Kéfera. Eu gosto muito dessa aqui. Eu gosto dela que ela pode ser usada para levar seu coisas para ir para casa das suas amigas e pro inglês também. Muito legal. Julinha, qual que você mais gostou da coleção? Eu gosto de todas as bolsas, mas a que eu mais gostei foi a do pinguim. Malu, e a sua preferida? Qual que você já escolheu para levar para casa? A minha foi a da baleia. E eu gostei dela por causa do glitter rosa, porque eu amo glitter e também amo rosa. Eu estou com Caroline Rangel, proprietária da Xodózinho. Tudo bem, Carol? Tudo bom. Conta pra gente quais são as apostas do outono e inverno. Então, eu estou apostando muito nos bichos, nas cores. A coleção do outono e inverno está lindíssima. Muita renda, muitos bichos, muita cor forte, vibrante. Que legal. E qual é o carro-chefe da loja? O que está bombando com as crianças? Sem dúvida, Larissa Manoela ainda continua em alta. O show veio para parar tudo. Tá todo mundo querendo adquirir os produtos da Larissa. A coleção tá muito colorida, com muito bicho também. Como você pode ver aqui, né? Bastante bicho, bastante colorido. E as crianças ficam enlouquecidas. Carol, conta pra gente qual é a faixa etária da loja. Você atende crianças de qual idade? De 0 até tamanho 20. A gente, quando começou a loja, a gente ia até o infanto juvenil, mas a procura foi muito grande e a gente foi aumentando os tamanhos. Graças a Deus, tá dando tudo certo. As crianças, as mães também enlouquecem. Gente, é muita peça linda, é muito acessório. Tem mochila, tem bolsa, tem roupa, tem acessório de cabelo. É de enlouquecer. E agora, Carol, vai contar pra gente alguma novidade. O que, que vai bombar, o que, que tá vindo por aí de novidade da Xodózinho? Então, temos novidade vindo por aí. Dia 25 agora, de abril, na Pecuária, tem a Expo Festa. Nós vamos participar do desfile do outono e inverno, mostrando a coleção nova. E junto com parceria, claro, com a agência Rosana Guzmão. Muito, muito esperado. E dia 30 de abril, em parceria com Claudinho Amaral, a gente está trazendo também a Dani Russo, a youtuber conhecida da galerinha Team, que está assim na maior expectativa. Para quem quer saber mais sobre a loja, qual o Instagram e o Facebook daqui? Então, o Instagram da loja é Xodózinho Pilinca e o Facebook da loja também, Xodózinho Pilinca. Eu
queria agradecer, é muito legal estar aqui, as peças estão maravilhosas. Tem de tudo para as mães, para as crianças que gostam de se vestir bem, querem estar na moda. Tem acessório, acessório de cabeça, bolsa, para menino e para menina, roupas lindas. Vale a pena entrar no Instagram ou fazer uma visitinha aqui na loja. Carol, fala o endereço pra gente. Rua Nações Unidas, 434, loja 4, Avenida Pilinca, atrás da Drogaria Tamoio. Espero todos vocês aqui. Gente, muito obrigada. Até semana que vem com mais um Moda e Estilo pra vocês. Stronger. Be stronger.